A crise hídrica é um problema vivido em todo o mundo. É possível perceber que alguns lugares sofrem mais do que outros com a escassez da água. No Espírito Santo, a situação não difere a do mundo. Em tempos em que a natureza tem dado sinais de desequilíbrio, Linhares viveu recentemente uma das maiores enchentes da história. Por outro lado, a seca agora faz diversas vítimas na agropecuária capixaba. E para tentar encontrar soluções e amenizar a situação no campo, o tema Políticas Públicas para o Uso e Preservação da Água no Setor Rural Capixaba foi discutido no 5º Debate Agro. O 5º Debate Agro aconteceu na noite desta terça-feira aqui no Hotel Deizin, em Linhares, com a presença de produtores, técnicos, empresários e lideranças que estiveram reunidos para discutir políticas públicas para o uso e preservação da água no setor rural capixaba. A ideia nessa edição é que a gente possa discutir um pouco mais a questão hídrica aqui no nosso estado e na nossa região, principalmente voltado para a agropecuária. O diretor do IDAF compareceu ao evento e falou sobre as ações do órgão para a preservação da água no meio rural. Especificamente com relação à questão da reservação de água, né, que é licenciamento de barragens, que é a parte que nos cabe, nós temos buscado facilitar também esse serviço. Também se fez presente a diretora da Agência Estadual de Recursos Hídricos, destacando melhorias desenvolvidas pela agência. A gente implementa diversos instrumentos aí da Política Estadual de Recursos Hídricos. Dentre eles, eu posso citar aqui, por exemplo, a elaboração do Plano Estadual de Recursos Hídricos, né, que é uma ação prioritária agora do governo do estado. Então, foi essa semana a gente concluiu a atualização do termo de referência que vai fazer a contratação do Plano Estadual de Recursos Hídricos. E com os recursos do Fundágua, a gente vai colocar essa contratação aí para ser feita, né? Um outro instrumento que a gente tem é a outorga de direito de recursos hídricos, né? E qual que é a finalidade da outorga? A finalidade da outorga é justamente dar aquela autorização, né, para as pessoas poderem utilizar água, fazer a captação de água, os irrigantes poderem fazer a captação de água. O produtor e presidente da Associação de Irrigantes do Espírito Santo falou sobre a dificuldade atual para a produção de alimentos em relação ao uso da água na irrigação. Esse hoje é o maior desafio, aplicar essas tecnologias e principalmente a segurança do volume de água reservado, que hoje nossos níveis de reserva são muito pequenos, frente ao potencial que o nosso estado tem de fazer essa reserva e até hoje a gente não consegue fazer a reserva no montante que a nossa agricultura precisa. Este advogado falou sobre como devem ser tratadas as políticas públicas de uso e preservação da água na agricultura no ponto de vista jurídico. Segundo, com respeito à legislação, principalmente na agricultura, quando nós temos o uso indevido por parte de um produtor, certamente que toda essa bacia desse recurso hídrico vai ficar prejudicada. Em resumidas palavras, se um agricultor usa de forma indevida, quem está abaixo, depende do recurso hídrico, vai faltar.